Tá piscando, tá gravando. Boa tarde, pessoal. Aqui é o Paulo. Aí, pessoal, notícia que tá dando agora na NSC TV, no JA, Jornal do Almoço, tá ok, pessoal? Um barco, uma embarcação, naufragou perto da praia de Garopaba, aqui no sul de Santa Catarina, tá ok, pessoal? Exatamente. Não se tem nenhum sinal por enquanto do barco, tá ok, pessoal? Né? Mas que tem-se a certeza que houve naufrágio, tá ok, pessoal? Quem souber de alguma coisa aí, quem tiver alguma informação, procurem entrar em contato com as autoridades competentes, tá ok, pessoal? Grande abraço a todos, nossos pêsames e beijo no coração, pessoal. Isso aí, fomos.